Amigos, estamos aqui hoje na base número 1, nessa tarde de sexta-feira. Viemos aqui, pessoal, trazer nessa nossa grelha, né? Que eu falei no outro vídeo que eu ia trazer. Eu só montei aqui para ver como é que vai ficar, né? Hoje não vou utilizá-la, né? Que eu vim acampar semana que vem. Montamos também a nossa. Vamos fazer um cafezinho depois aqui, aproveitar essa tarde. E tá calor, pessoal. Muito calor. Ali eu trouxe a minha caixa, né? Com o material dentro, as coisas, meu cantil, meu facão, meu cinto, né? E estamos aí, pessoal. Desde já eu peço aos amigos que acompanham o canal que, se gostarem do vídeo, pessoal, deixa um like para ajudar o canal. Nosso rio ainda continua cheio, tá? Eu vou mostrar para vocês ali embaixo, tá? Tem muito peixe ali, pessoal. Eu tava vendo agora há pouco ali, que eu passei antes ali por ali, né? Tinha um monte de tilápia. Vamos lá ver? Se você não é inscrito no canal, aproveita, se inscreva. Venha fazer parte do canal Lobo da Mata. Nosso rio tá abaixando bem a água, né? Mas ainda continua com bastante água, tá, pessoal? Não dá para entrar lá dentro ainda, nas pedras. Quando você se inscrever no canal, meu irmão, ative o sininho de notificação, tá? Quando eu lançar um vídeo, você ser o primeiro a receber. Olha o nosso rio, que coisa linda. Olha, pessoal, não sei se dá para vocês ver. Tilápia, corimba. A água tá limpinha, hein? Olha só, quanta tilápia. Ali tem tilápia e tem corimba, olha só. Aquilo ali é um bando de corimba. Nosso rio está lindo. Amigos, olha ali, ó, tilápia, corimba. Nossa, tem peixe aqui, hein? Uma beiradinha, pessoal. É uma tilapona, hein? Isso é uma tilápia. Ali na frente tem mais, deixa eu dar uma pausa aqui. Amigos, vamos fazer o cafezinho aqui nesse fogareiro que eu ganhei do meu amigo Júlio, do canal Sobrevivencialismo Raiz. Fogareiro atmosférico, né? Então vamos fazer, pegar essa garrafinha com álcool e colocar nele, pessoal. Vamos fazer o cafezinho porque já tá ficando tarde.
Hoje viemos aqui nas margens do Rio Mugim para a gente trazer aquela grelha e fazer um cafezinho aqui, aproveitar. Semana que vem, se Deus quiser, ou melhor, com a graça de Deus, estarei acampando. Então agora, pessoal, é só colocar nele. A gente fazer o nosso cafezinho delicioso aqui nas margens do Rio Mogi Guaçu. Esse fogareiro, pessoal, tá à venda no canal dele, hein? Ele tem o site, tá? Vou deixar o link debaixo aqui na descrição do vídeo. Um excelente fogareiro, pessoal. Excelente mesmo. Não vamos colocar fogo ainda, tá? A gente vai o quê? Vamos moer o nosso cafezinho primeiramente. Vamos deixar aí do lado aqui. Vamos preparar esse cafezinho cheiroso aqui, ó. Grãos selecionados, hein? Então a gente vai moer o nosso moedor de café. Presente do meu amigo Juarez, né? Lá do canal Titã 55. Olha só, vamos colocar esse cafezinho. Tô doido para tomar esse café, meus irmãos. Esse cafezinho tá muito cheiroso. Agora é só moer e fazer aquele pó.
Amigos, o cafezinho nosso mateiro ficou pronto. Agora vamos saborear. Que aroma, hein? Tomou conta da mata aqui, pessoal. Tá escutando as pombas, meus irmãos? Tá chegando a tarde, já é 3h30. As pombas, o carijó, asa branca estão cantando, hein? O sol já tá bem baixo. Nós aqui saboreando um cafezinho delicioso. Amigos, estão servidos tomar um cafezinho com o Lobo da Mata aqui nas margens do rio Mogi Guaçu, na minha base número 1. Eu ofereço a todos do canal, só uma licencinha, meus irmãos, para a gente degustar esse cafezinho delicioso aqui, ó. Não deixa de ser uma guloseima rara, né? Nossa, que café! Muito bom! Apesar de estar calor, pessoal, o cafezinho, ele é muito agradável, viu? Muito gostoso, mesmo com calor. Mesmo com calor. Que delícia. Amigos, eu não mostrei o outro dia como que se apaga esse fogareiro atmosférico aqui. É simples de tudo, pessoal. É só você soprar. Vocês querem ver? Ó, sem truque, sem nada, hein? Ó, já era. Tá apagado, simples. Espera se esfriar um pouco, né? E tudo certo. Eu só vou deixar ele queimar, pessoal. Só tô demonstrando pra vocês que eu não mostrei, né, na outra vez que eu fiz o vídeo.
Só vou apoiar fogo nele de novo pra gente poder deixar queimar o álcool, tá? Que eu vou guardar. Pronto. Ah, pra quem não conhece, pessoal, isso aqui é a minha pederneira, né? Ou ferro sério. Essa faquinha que eu tenho aqui, raspei. Ele tem um raspador que veio já, né? Com a pedra. Só que eu perdi ele, nem se eu fui parar. Mas qualquer faca raspa ele, viu? Olha só. Esse veio, comprei lá no, na China, né? Naquele site AliExpress lá. Esse chifre que eu ganhei de um amigo meu do Rio Grande do Sul. Um abraço pro povo lá que tá sofrendo muito. Que Deus ajude os nossos irmãos gaúchos, né? Que estão sofrendo, né, pessoal? Quem puder, meus irmãos, ajude nossos irmãos do Rio Grande do Sul. Eles estão precisando imensamente da nossa ajuda. Que Deus abençoe muito eles. Ganhei de um senhor que faz faca lá do Rio Grande do Sul. Aí eu coloquei nela, ficou bacana, né? É um chifre de cervo. Valeu? Amigos, chegamos ao fim de mais um vídeo aqui para o canal Lobo da Mata. Quero agradecer a vocês que assistiram o vídeo até aqui, muitíssimo obrigado. Se você gostou do vídeo, mas se você gostou, deixe seu like, deixe um comentário, compartilhe nas suas redes sociais o nosso vídeo para que nosso canal cresça, pessoal. Nosso canal está crescendo com a graça. Primeiramente, agradeço a Deus. Segundo, a vocês que estão se inscrevendo, que deixe seu like. Muito obrigado. Hoje estivemos aqui nessa sexta-feira, dia 17 de maio, nesse outono, né? Falei no outro vídeo que era inverno, mas não é, pessoal. Me enganei. Estamos no outono. E o rio está baixinho, as suas águas estão bem claras. E olha, pessoal, as águas estão calmas, tranquilas. E a gente curtiu essa tarde aqui. Foi um vídeo curto, só para a gente... Na verdade, eu não ia nem gravar, tá? Mas eu quis mostrar para vocês esse momento que eu estou aqui. Nossa, esse momento é muito gostoso, pessoal, de estar aqui contemplando a natureza. Valeu, meus irmãos? Também deixo um abraço, um grande abraço para nossos irmãos gaúchos do Rio Grande do Sul, que estão sofrendo com uma das maiores cheias até hoje registradas, né? Pessoal, vamos colaborar com nossos irmãos gaúchos. Faça as suas doações, ajude o nosso povo, ajude aquele povo que está sofrendo. E eu peço a Deus para que abençoe muito aquele estado, que eles se recuperem, que eles voltem a ser aquela potência, que nossos irmãos voltem a ter tudo aquilo que eles tinham e que ele perdeu, e que eles ganhem tudo em dobro, que eles consigam reconstruir o Rio Grande do Sul o mais rápido possível. Esse é o meu desejo. Forte abraço a todos os irmãos do Brasil e principalmente do Rio Grande do Sul. Valeu, meus irmãos. Então, estamos indo embora agora. E se Deus quiser, com as graças de Deus, semana que vem, a gente vem acampar aqui, se tudo correr bem. Valeu? Forte abraço, fiquem com Deus e até um próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau!